incluem esvaziar um revólver de 5 tiros em 0,57 segundos em um alvo que tem o tamanho de uma carta de baralho, tirando que em 1 segundo ele conseguiu 8 tiros disparados sem usar nenhuma arma automática, ou seja, tudo na dedada mesmo, e ele também conseguiu a façanha de dar 23 tiros de shotgun certeiros em 3,7 segundos, além de que ele foi capaz de acertar um tiro de 9mm em um alvo pequeno a 914 metros de distância, ou seja, quase 1 quilômetro, o que com certeza, se você não